tá solto. Ó. Onde eu quero, né? Vou soltar nessa região aqui, onde eu vim o acabamento depois do foguete. Começar a despontear a peça que veio agora pra gente enxertar ela. Primeira tentativa, olha como ficou já, casou já quase 100%. Aqui casou 100%, ó, quando fizemos o corte. Ó. Agora a gente vai terminar de alinhar e começar a soldar. Fizemos a parte de cortagem, cortamos tudo, já está alinhado. Agora a gente vai fazer o quê? Vamos remover ela fora. Desbastar e volta aí pra gente ver onde vai soldar. Começou a soldar. Acompanha aí. Fizeram um desbaste aqui já, ó, da peça. Tá tudo desbastado já. O baixo também, ó. Tá vendo? Já desbastamos. Agora vou começar a soldar ela já. Tá tudo alinhado no seu lugar certinho. Agora eu subi com a peça de volta. Vamos começar a soldar ela. Usando um disco de desbaste agressivo, grosso. Ficou bem legal. Ô, oh, tô fazendo aqui, tá ajudando um pangaré aqui, certo? Sozinho, ele não consegue, então eu tô ajudando, tá? Ó, oh, é isso aqui, tá vendo? Põe aqui, depois ele sobe. Pode entrar! Cheio da primeira ponta de solda lá em cima. Bem na ponta, esse é o nosso primeiro ponto de solda. Pra gente fixar a peça no lugar. A gente tá usando o MIG como solda. Ponto de solda.
continuar soldando fora, fora. Finalizar por trás também. Vamos lá? Primeiro ponto de solda já aqui, ó. Por baixo também. Agora a gente faz o que? A gente vai fazer a parte de alinhamento para lama, ver se tá tudo correto. Aqui ó, na hora de soldar, começar a chapa de dentro pra fora. Se você soldar só a capinha de fora, a chapa do meio você não vai conseguir soldar. Então você penetra primeiro na chapa interna, pra depois sair pra fora a solda, preenchendo. Fazer o acabamento dele. Partiu a pintura. É, foi tudo lixado já. Dado o acabamento. Agora a gente vai passar a fita crepe. Vamos fazer o bacalhauzinho de volta. Finalizando o serviço. Depois já volto mostrando como está pronto. Agora a gente vai entrar com isso aqui, ó. Produtinho bom para dar acabamento final, hein? Uns conhecem como KPO, MaxBed. Esse é KPO. Produtinho bom, hein? A gente usar para dar o acabamento final. Pra gente fazer aquela bisnaguinha. Tá? A gente vai usar uma bisnaguinha. Cortar o biquinho. Vai puxar ele aqui, ó.
acabamento na parte de onde vai o KPO. Em cima, tudo feito o KPO já. Embaixo também, agora já vou pintar ele. A estrada concluído. Trocamos para-choque, troca de farol, trocamos painel frontal, fizemos aqui, ó, cortamos a mini frente, trocamos essa região aqui, tá com o motor no lugar já funcionando, paralama recuperado, tinha um amassado aqui, né, um corte, recuperamos o paralama, encaixa no farol legalzinho, ó. Encaixa no farol, capôzinho também. Capô tinha um machucado aqui, ó, nessa região aqui e os cantos. Pra finalizar também, agora a gente vai mandar pro lava rápido e finalizar o polimento dela pra entregar. Isso foi mais um serviço da gente, ó, o alinhamento como ficou. O alinhamento por igual. Isso foi mais um serviço do Piracar Automotivo. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe com o pessoal aí. Valeu! Até mais.